Os Trapalhões, hoje, 11:30 da manhã. Digimon, é ação, é irado, é o novo nome da aventura. A Dota de Espinho! Sete crianças protegidas por sete criaturinhas que na hora do aperto se transformam em guerreiros implacáveis. Bola de fogo! Entre nesse Digimundo. Nesta segunda tem Digimon na estreia de Férias Animadas. Forte e inteligente. Essa vida de cão, só pra contrariar. Todos os sucessos do fundo de quintal estão reunidos pela primeira vez em um único CD. Nosso Grito, na venda, é som livre. Quando você solta um balão, não tem como saber onde ele vai cair. Balões causam incêndios e você não pode apagar as consequências. Hoje você vai ver que até os policiais civis estão reclamando das péssimas condições de segurança nas delegacias da cidade. Veja também como foi a Operação Tolerância Zero em mais uma região da capital. A apreensão de 8 mil pedras de crack em Belo Horizonte. E você não pode perder o voto ao vivo de três ídolos que já morreram. Cazuza, Carlos Drummond de Andrade e o ator Brandão Filho. No MGTV, depois de Os Trapalhões. Oferecimento. Telemig Celular.